Fala, minha galera, esse é o Fábio Viana. Eu joguei um negócio aqui, ó. É um lixo. Daqui a pouco eu ponho, jogo lá na lixeira, mas vamos lá, gente. Aqui vocês estão no canal Pessoas Atuais, não fica velho. Aqui tem a Quinta-feira das Plantas. E eu vou falar, gente, se você gosta de plantas, digita lá Quinta-feira das Plantas. Tem vários vídeos que às vezes as pessoas querem ainda que a gente envia para eles. E aqueles conteúdos, eu não vendo nada daqueles produtos. Eu deixo só as dicas para vocês na Quinta-feira das Plantas. Você que tem roça, tem planta animada, então aproveita. E hoje eu vou dar uma volta aqui na chácara. Eu vou mostrar para vocês o peru que chegou lá de Pindamonhangaba, que a gente colocou no meio de peru rosa. Chegou semana passada. E ali tá a moça ali com o hospital que tá no nosso caso, Alexandre Araújo, com um branquinho. E aí tá tudo tranquilo? Eu vou dar uma olhada na chácara, eu vou mostrar pro povo aí o animal novo. Já tem lá no lugar de pau lá. Olha lá, eu vou filmar lá pro povo. Então, gente, em final de semana, sempre eu vim aqui mostrar para as pessoas, né, quem gosta de roça, tem casa, essas coisas, vamos vir mostrar aqui porque tem muitas pessoas que gostam disso aqui, né? Eu lembro, então, aqui de mim, aqui tem o balde de água que eu trouxe, falar que ela é a fêmea. E também é aproveitar para falar, a semana passada eu postei um vídeo daquela peru, ela tinha uns ovos ali, só que não focou porque não tinha massa, agora a gente já tem. Aí o pessoal falando, ah, tá criando para matar, para não sei o que, não, gente, aqui é só coisa domesticada, não tem essa questão aqui. Aí antes que as pessoas já tenham aquele julgamento, porque fato é que eu tô gravando aqui, agora falar que eu vou fazer o mal para eles já é um julgamento, né, galera? Então vamos lá, a pessoa atual não fica velha, já deixa o like, vamos lá. Aqui eu tenho escarijosa, que veio como fêmea. Aquela perua que eu entrou no topo ali, ó, também já comprou, veio como macho. Aí ela sumiu e já tá achando que a raposa tinha pegado, porque ela tava tocando. Olha, já veio que eu vou apresentar pra galera. Hoje eu não vou pegar ela, eu vou pegar aquele macho ali pra vocês verem, né? Vai ser uma coisa rápida, porque já tá um pouco escuro, então fica de cama. Mas ele entra pra lá, eu vou pegar ele aqui, gente. Ó, a perua lá. Volta aqui pro pessoal ver. Essa aqui é a fêmea. Vou pegar ela um pouquinho. Resolvi. Vem cá, vem. Vou pegar ela e depois eu pego mais. Não vou correr, vamos de boa. Agora, rapaz, deu um truque no fim, galera. Vou levar você na. Ok, eu tá aqui, não fiz mal nenhum pra ela, pras pessoas que gostam de falar demais. A gente tem que sempre tomar cuidado que a língua é o castigo do corpo, galera. Agora vou pegar o macho lá, depois nós pegamos as galinhas, então aqui eu mostro todo final de semana, quase que tem tempo, eu venho aqui, isso aqui é a minha diversão, fora o outro serviço que eu tenho, né, gente? E outra coisa, quando eu tô viajando, eu não gosto de ficar falando de planta, quando eu tô na chácara, eu não gosto de falar de música, cada coisa tem que ter um momento certo, não adianta misturar. Às vezes as pessoas querem falar um monte de coisa pra puxar assunto e acaba atrapalhando. Vou soltar ela, vou pegar o macho lá pro pessoal ver que ele é um novo. Filma bem ele lá, ó. Ele tá bem tranquilão lá olhando ela aqui. Esse é a nova aquisição. Como é que é o nome do rapaz que trouxe ele pra gente aqui? Toda vez eu esqueço. Anderson. Anderson. Anderson que eu trouxe ele pra nós. Eu vou soltar ela de boa porque quando você for soltar um animal, não deve soltar ele pra varar. Tem que ficar tranquilão. Eu tô de lá, né? Você vê se o animal disso tá pedindo pra fazer mal por ele? Nossa, não, sim. Vem cá, agora eu vou pegar o grandão aqui, ó. Só quem gosta de roça, deixa o like e compartilha o vídeo, deixa os comentários. Não adianta ficar rodinha não, porque é o próximo a ser pegado aqui. Tem um arame aqui, gente, tem esse arame aqui porque ele está atrapalhando a gente. Opa! Golpe errado! Deu golpe errado! Só deixa eu passar, eu vou. Eu tô achando até mais fácil que eu não quero. Opa! Daquele jeito que pega, você tá arrumando desavença lá? Eu não mais fico lá. Venha tal que sente minha no calope da agonia. Vou fazer uma boa pra despegar. Não vou apavorar o peito, não adianta. Só. Antes de a solidão, são sintomas da paixão. Dói bem mais que dor de dente. Não quero ser pessimista, mas não tem cardiologista.
Não é pra você ficar listado, antes era assim, pô. Que suspense. Aí galera, esse é o macho. Tem uns aqui que elas não gostam de misturar com os outros. Vamos lá em cima da. Essa origem desse bicho aqui é americana? Nem sei. Se não me engano, é dos Estados Unidos. América do Norte. É América do Norte, tem um. Aquele mais escuro, é o selvagem, só que é um. Mais domesticado. Fica aqui em cima de boa. Pisa, firma. Pisa, firma. Vou machucar o pé. Aí galera, esse aqui é o macho, ele tem pegado a fêmea. Eu corri um pouquinho, mas ele é mansinho. Porque às vezes tem medo dos outros que ele que foi? Calma. Tá com medo da câmera? Tá. Calma aí, tá? Calma quando eu vou te soltar lá dentro do seu. Vem da casinha lá pra todo mundo. Então, galera, toda vez a gente filma final de semana, né? Voltando a falar que já tem aqui, tá tendo as plantas, tem vídeo de música, tem vídeo de animais, tem vídeo de viagem, tem um projeto chamado Projeto Empresário 22365. Vou soltar ele, vou fazer a filmagem ali pra finalizar, mostrando os outros. Vou mostrando aquela cana ali, o tanto de si aqui na chácara. Pode ir lá bem tranquilo, porque você não pode ir correndo, porque quando eu for pegar você, não dá trabalho, viu gente? E certo com ave, com cavalo, com vaca, todo animal que você for soltar ele, não apavore ele na hora de soltar. Porque ele fica tranquilo, ó. Pode ficar de boa, tá? Meu Deus, estamos com essa conta atrasada, a gente precisa pagar. Muito bom mesmo. E aí? Cansou? Foi, como é que eu vi? Que foi? Aí deixa ele de boa aí. Tchau! Vou mostrar ele e os outros lá agora. Que, só pra finalizar o vídeo, vou dar tchau pra vocês. Vou finalizar com as imagens aqui da chácara dos animais. Se inscreva. Eu sou Fábio Viana e você tá no canal Pessoas Atuais Não Fica Velho. Toda pessoa que deixa de aprender, dependendo da idade, ela fica velha. Então, esse aqui é só um vídeo mostrando aqui a chácara, final de semana, as coisas que a gente faz. E isso é muito bacana, eu gosto. E não esqueça, de você que gosta de plantas, de conhecer a Quinta-feira das Plantas. Pode filmar eles lá. Lá vai o mar. As canas lá. Faz uma filmagem legal pra gente finalizar. Vai lá pra apresentar vocês, vai. Para de ser bom, você vê que está mais dominar você. Vai. Pode ir. A casa é sua. Pronto. É isso aí, galera. Isso é vida de roça, é isso mesmo. Hoje eu estou arrumando desavença, agora não pode entrar. Eu vou fazer respeitar vocês. Pode entrar aí. Pronto. Eu tava tendo uma desavença, um desentendimento com ele sem querer deixar o outro entrar, mas já resolveu, galera. Se inscreva até de repente, hein?